Oi, mãe. Tudo bem, sim. Você tá vindo? Por quê? Você falou que vinha, né? Mas tudo bem. Não, eu entendo, mãe. Eu queria que você estivesse aqui, né? Tô com saudade. É. 25. Pois é, tô ficando velha que nem você. Ah, não, eu chamei os amigos só. Já estão vindo. Eu acho. Tá bom, mãe. Tá. Tá, também te amo. Tchau. Parabéns pra você nesta data querida. Muitas felicidades. É pique, é pique. É hora. É hora. É hora. É hora. É hora.